Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo do Blank Season. Hoje vamos vou fazer um unboxing deste Legendary Forests. Ele é uma adaptação de um jogo asiático que já existia, chamado 8-Bit e que agora é trazido para a Europa e para a América pela Yellow, com criatividades renovadas pelo Biboon, que é um dos meus ilustradores preferidos. Este jogo está pensado para 2 a 5 jogadores, recomendado para idades superiores aos 8 anos, com uma duração média de 20 minutos. Este jogo ele assemelha-se muito à ideia do Caruba, do Limes, portanto nada melhor do que vemos tudo aquilo que temos dentro desta embalagem. Vou só mostrar aqui o verso. Portanto é um jogo de tile placement muito simples com ótimos componentes e que agora vamos conhecer ao detalhe. Ele é um jogo relativamente rápido, portanto onde vamos tentar resolver o nosso próprio puzzle. E que eu vou então mostrar. Gosto imenso aqui deste verniz aplicado das criatividade. Eu, eu acho que realmente foi aqui feito um ótimo trabalho de ilustração. E muitas vezes os, os ilustradores que ajudam muito a vender o jogo são aqui também uh, esquecidos. Temos o um manual de regras. Como vem é um jogo bastante simples. Este é um manual com cerca de uh, 8 páginas. Temos depois aqui os tokens. Portanto são as diferentes árvores, portanto, associadas a cada um dos quatro tipos de, uh, desculpem, dos três tipos de uh, terreno que eu posso aqui mostrar, como podem ver, são aqui umas arvozinhas muito muito bonitas e depois temos aqui também este uh, token e vamos então ver os tiles. E que tiles é que nós uh, temos? Olhando primeiro uh, para os versos, cada jogador vai ter então o seu uh, próprio uh, personagem. Okay? Portanto, da parte da frente, os tiles são todos iguais, mas da parte de trás, uh, eles vão, ser, uh, todos, ou vão estar todos associados uh, a um mesmo jogador. Portanto, este é para o jogador cinzento, este aqui para o jogador roxo, depois temos para o jogador uh, laranja. Para o jogador turquesa e depois aqui para o jogador uh, preto, mas foi o que eu disse: na parte da frente, todos vão ter exatamente os mesmos estados, portanto, uh, não vai ter aqui só apenas uma implicação nas, na cor que nós aqui escolhemos. Como veem, é só isto que temos aqui dentro. O jogo é muito interessante. Se gostam de jogos tipo Caruba e Glamps, claramente que vão gostar. Neste momento, foi só o unboxing. Espero então uh, que tenham gostado. Até à próxima. Obrigado. Espero que tenham gostado deste vídeo, portanto não se esqueçam de colocar o vosso like, subscrever o canal e ver os vídeos relacionados. Obrigado, até à próxima!